Nando aqui, ó. Loadout drop headed your way. A safe chegando. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Contract complete. Recon intel secure. X-Bills on station. Get to the LZ. Gas is close. Get to the new safe zone. Não, tem cara, tem cara vindo, tem cara vindo, tem cara vindo. Enemy to the area. Eu? O Rafa. Contact. Tô seguindo. Você viu? Como que eu vou fazer pra subir? Eu vou tentar subir por aqui. Eu vou tentar... Oxe. Calma aí que eu vou ter que dar a volta pra subir nele. Vai, Gabriel. Vai, Greg. O pan foi no meu ouvido aqui, mano. Pan foi no meu ouvido. Valeu. I'll drive. Eu! Vou soltar! I'll drive. Enemy UAV overhead. Daqui serve pra quê? Alguém tem um sistema drone? Tem um carro ali, Greg, ó. Ó o carro ali, Greg. Vamos pegar o carro. Vou soltar. Friendly UAV overhead. Eu vou pegar o carro. Losing ground. Tem cara passando aqui perto. Ó o carro, os caras desceram, os caras desceram. Os caras estão vindo atrás da gente. Tô indo. I'll drive. Já passou. Outro cara me matou, o cara jogou C4, me matou. Get to the safe zone. Apertei. Solid Tommy. Os caras estão chegando aí, os caras estão chegando aí. Olha o helicóptero chegando. Your teammate has entered the gulag. Somebody learns the redeployment. E eu venci o gulag. E eu venci o gulag. Só que os caras foram na seca atrás da gente, Greg. Ô, Greg, os caras estão aí. Os caras estão aqui, eles estão vendo. Os caras se mataram ali, ó. Eu vou tentar cair lá, Greg. E as armas estão lá. Olha os caras atirando, Greg. Olha os caras ali, Greg. Planting claymore. Moving. Os filhos da mãe pegaram toda a minha arma aqui, ó. Estão ali. Enemies in the area. Estão no morro. No morro. Olha lá. Pera aí, Greg. Eu tô chegando aí. Eita, me acertou, cara. Peraí, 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 Greg. Go easy, I've got you. Friendly oh. UAV over. Já sei que tá vindo. Ô, Greg, eu tô chegando. Eu já pulei, o cara me arrebentou. Arregaçou. Bite the bullet, carry on. Prédio, Greg. Your teammate has entered the gulag. Cara, tá surviving earns the redeployment. Supply box located. Move to secure. Tem ninguém no gulag, vou voltar. Tô dando a volta, Greg.
I'm shot! Chegamos.